Caixa d'Água de São Brás. Como o nome diz, está locada no bairro de São Brás, de frente para o mercado. Essa maquete é bem interessante e de fácil montagem também. Ela está dividida em 7 partes. Base principal, estrutura de fechamento, base de junção, parede lateral da caixa d'água, cobertura, que está dividida em faces, lanternim e cobertura do lanternim. É uma maquete de fácil montagem e a parte interessante que precisamos ter um pouco mais de cuidado é na cobertura. A cobertura dessa maquete, ela está dividida em 12 faces que vão ser coladas uma sobre as outras. O que vai acontecer nessa cobertura é que depois das 12 faces coladas, vai haver uma última colagem. Então vocês vão perceber que essa peça vai estar passando aqui para debaixo dessa. Não estranhe a dimensão, se não foi feito errado, é de propósito. Então, depois de colado, você precisa abri-la e colar, forçando, puxar e colar. Colar forçando bem e segurando, que ela vai dar a abertura necessária. Depois de colada, colo o lanternim e a cobertura do lanternim. A maquete vem, entra a base de junção com a parede lateral da caixa e a cobertura vem fechando, chegando nesse resultado.